acabar. Márcio Cruz, área de concentração. Última chamada para João Paulo Júnior Madrid Bar. O atleta tem 30 segundos para comparecer à área de concentração ou será desclassificado por WO. Quem é esse que tá lutando com o balão? Leopoldo. Sabe Leopoldo? Renato Gomes, Gávea Jiu-Jitsu, área de concentração. Falando que ia ficar feio.
por favor.